Fala comigo, seu menino, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês. Gente, vamos começar mais um vídeo aqui no canal. Bom, bonito e de graça. E hoje eu tô indo pescar mais o Jonathan, gente. Nós vamos pescar nessa lagoa aqui que eu vou mostrar pra vocês aqui agora. A gente fez uma cevinha aqui e a ceva não tá dando muito certo por causa de um peixe aqui, entendeu? Eu não vou falar o nome desse peixe pra vocês não, mas daqui um dia vocês vão ver. Eu vou voltar aqui pra tentar pegar ele. E ele é muito grande, né, Jonathan? É. O bicho é grande, gente, grande mesmo. E eu vou estar parado nesse local aqui, ó. Vou estar parado nesse localzinho aqui, mal de onda, do lado dessa árvore aqui, ó. E a gente vai estar tentando pegar aqui uns peixes agora na minhoca. E vamos estar verificando, pessoal, o que que a gente consegue. Ó, o balde tá bem ali embaixo, tá? O John trouxe o balde para cá, mais aqui para perto, para ver se os peixes juntam aqui mais perto. E daqui a pouquinho a gente volta aí com os peixes na linha aqui. Aí, pessoal, ó, coloquei a minhoca aqui, ó. Tentar envolver ela no anzol todinho, tá vendo? Ó? E agora eu vou estar fazendo um arremesso. E o John tá aqui, já. O bicho já tá na caminhada já. Já chamou a dele lá dentro do rio. Eu vou sentar aqui mais pra cima, que ali no John tá cheio de formiga. Olha lá. Joga ali. E vamos sentar aqui nesse toco, né? Vamos esperar pra ver o que que aparece aqui. Deixa o vento, mano. Joga uma mãozadinha de mim aí que fica bom. Aí, ó, já que os peixes encostam. E aqui, pessoal, o John, ó, é beliscou. O John tá jogando um meizinho aqui pra ver se os peixes encostam. Que isso aqui é a cevinha que a gente fez aqui na lagoa aqui. Ui, peguei. Urra, o bicho é grande, ó. Ele chegou. O tamanho do cara de cavalo, galera, ó. Chama a cara de cavalo, vem pra cá, vem. O bicho já tá era grudado, pessoal, ó. O bicho já tá era grudado. Rapaz, o bicho é lepo, ó. Que top, velho. Que top esse cara de cavalo. E é bonito. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, pera aí. Ele deu dois cutucos só, adianta. Deu dois cutucos. Aí, galera, aqui, bichão bonito, ó. Da barrigona amarela. Rapaz, show demais. O bicho é grande. Dá o tamanho da minha mão, ele. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui pro pessoal aqui. Aí, galera, o tamanho do bicho aí. É grande. Isso aqui vai pra gordura. Vamos botar no frito. Deu duas cutucadas só o bicho. Uhum. Rapaz, tem um. Pegou. Olha, galera, o Jonathan pegou um também, ó. Rapaz, que top, velho. Dois aí, ó. Peguei um e o bicho pegou outro. Top demais, galera. E vamos juntar os peixes aqui pra nós fazer um fritão massa aí, ó. Olha o teu que pegou, cara. Peguei. Viu? John, até grande o bicho, ó. Oxente, o bicho. Meu filho, volta pra cá, tu é doido, é? Ó, galera, é grande esse aqui, ó. Rapaz, o que é isso? Pial, é? Bichão doido, danado da gota serena. Volta pra cá. Que massa, velho. Rapaz, o lugar aqui tá ruim pra subir. Aí. Pronto, galera. Quase que o chinelo quebra, ó. Tá, pega mais um top, rapaz. E o Jonathan largou a vara dele ali dentro e falou assim: vou deixar aqui. Vai que pega um peixe. E aí, os que massa, velho. Saiu mais um agora, top. Enquanto ele foi buscar uma fieirinha ali pra colocar os peixes. Olha, ele tá com dois na mão e já saiu mais um, ó. Chique demais, menino. Rapaz, o bicho é bonitão mesmo, ó. Parece que é esse peixe de aquário, né? Ó, tão lindão que ele é. Top demais. Vamos pegar mais, pessoal. Vamos pegar mais. Pegada boa. O bichão correu, foi pra baixo, ó, Jonathan. Mais um. Chama. Vem pra cá, bebê. Toma, galera. Que massa, velho. Mais um, rapaz. Rapaz, tudo dos amarelão top, ó. Gente, desses aqui, ó, lá no Corumbá não tem desses bichos lá, não, ó. Dessa cor aqui, não. Bom, eu nunca vi, né? Nunca vi. Pode até ter, mas nunca tinha pego desse bichinho lá, não. Dessa cor aqui, não, ó. Esse aqui é o mesmo cara de cavalo. Isso eu sei. Só que o bicho é top, ó. Top mesmo. E vamos pegar mais. Vou mostrar direitinho aqui que o bicho não parou de rodar, não. Aí, agora sim. Agora tá melhor. Aí, galera, como é que o bicho é aí, ó. Top, top, top. Já puxou outro? E o Jonathan pegou um aqui, ó, no ao vivo. Chama. Que massa, velho, que massa. E vamos pegar mais. Mostra aí, Jonathan, você vai soltar, né, Jonathan? Vou
soltar, pequenininho. Se não soltar, que ele é pequenininho, tá, galera? Vamos arrochar. Galera, o homem agora embocou num ali top, ó. E grande. Ua, que é isso, moço? Ui, é lepa, hein? Do lepa mesmo. Rapaz, que massa, moço. A pegada foi bonita, menino, ó. Mais um pra nós aí, gente. Nós pegamos seis, ó. E seis top mesmo. Rapaz, esse bichinho feito com arrozinho branco, hein? Tu é doido, menino. Nem cachorro come, que não dá pra esse filho da manhã comer, não. Mostra ele aqui parado aqui, John. Então, mostra ele parado aqui, pessoal. Deixa eu segurar aqui, bicho, que dá. Isso. Tá pego aí, galera. O posto tá pertinho aqui. Top demais. Mais um. Vamos embora, vamos pegar mais. E tem um aqui ali, ó. Pegada, John. John, olha só que massa, velho. Caraca, velho. É grande também, ó. É lepa, meu amigo. Porra, ó. O bicho tá tomando a fricção, danado, ó. Chama, meu amigo, o bicho é grande. Rapaz, vem pra cá. Lepa. O tamanho da jaca, moço. Tu é duro. Vem pra cá, bichão. Rapaz, caiu do lado de fora o bicho, ó. Ainda bem que caiu do lado de fora. Vem cá, cara de cavalo, vem. Eita, calma aí. Olha aí, galera, o bichão. Eita. Olha o lepa aí, ó. Mais um. Olha esse bicho aí, meu amigo, velho. Top demais, pessoal. E aqui nós estamos só juntando. Aqui é um atrás do outro aqui, hein? Tu viu aí? Sobe essa feira aí, menino, pra nós ver aqui. Rapaz, olha o tanto. Top demais. Vamos pegar mais. Beliscou. Vamos ver se ele vai carregar. Beliscou de novo, mais uma vez, ó. Ah, tá achando que vai brincar comigo, né, bichão? Aqui não, aqui você quebra o beijo, filho. Aqui eu lhe pego mesmo. Esse aqui é pequenininho, galera, ó. Esse aqui é dos pequenos. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Esse aqui nós vamos soltar. Soltar ele pra ele crescer, ó. Olha o tamanho dele aqui, ó. Esse aqui é do pequenininho, tá? Eu vou soltar ele pra ele crescer, pra nós pegar ele depois. E esses pequenininhos são mais enrolados, que aí o bicho já chega já lascando tudo. Pegou? Aqui. Aí, galera. Vai pra vida. Tchau e obrigado. Aquele ali. Daqui a pouco nós pegamos ele de novo, porque ele vai querer entrar de novo. Ó. Ó, ferrado, ó. Vou mostrar pra ele agora como é que funciona isso aqui. Quer ver? Beliscou, beliscou. Ó lá. Vamos ver se ele vai beliscar mais uma vez. Bora, filho, pra me ferrar tu agora, mostrar como pra quem, pra que eu vim aqui. Peguei. Escapou. Peguei. Rapaz, é porque é do pequenininho, ó. Ai, falei que ia vir de novo o bicho. Já caiu já aqui. Ainda bem que ele caiu. Aí, galera, ó. Mais um pequenininho. Vai pra vida. Solta ali os pequenininhos, tá, gente? Os outros maiores a gente vai levar, mas os pequenos, eles vão ficar aqui mesmo. Aí, pessoal, ok? Gosta de uma pescaria assim, né? Ó, parado no barranco, tranquilo, debaixo de uma sombra, aí, ó, sombrinha aí. E esperando o peixe pegar. Escutando as araras, ó, estão lá em cima, ó. Tá escutando aí, ó? Você não é a Mariana brigando com ninguém, não, gente, ó. Você é as araras mesmo, ó. E agora vamos estar jogando a linha aqui dentro do rio de novo, porque a minha, a vara do John tá lá dentro, lá. A minha tá aqui fora, aqui, ó. E tem nada melhor não, pessoal, ó. Isso aqui é top demais. Remessa ali e só esperar o peixe puxar. Fica aqui com aquela paz. Olha, olha. Perdeu, rapaz. Fica aqui naquela paz top demais. Esperar o peixe dar aquela carregada massa. Olha lá, eu vou pegar. Rapaz, eu vou pegar. O bicho tá lá, olha lá, olha lá, olha lá. Peguei, não falei que eu ia pegar. Rapaz, mas rapaz, tá chegando só o maior dos maiores, galera. Olha o tamanho da lepa de peixe. Eu vou encostar mais aqui na tela aqui pra vocês verem. Ó, rapaz, o bicho é grande, menino. Até jogando água na cara do povo, tá jogando o bicho. Ô, bicho desumilde. Isso aqui eu vou estar soltando também, pessoal. Ó, pequeno demais da conta. Rapaz, três seguidos, moço, tu viu? Três seguidos que eu vou soltar, porque o bicho é pequeno demais. Tá doido? Aí, galera, ó. Mas
Que foi pra vida. Pequeno demais, tá, gente? Aquele lá. Ó, oh, pegada bonita, menino. Rapaz, aí deu top, ó. Cadê? Só tá vindo menor, tu tá vendo? Só tá vindo os pequenos agora. E bora pegar mais. Vai soltar isso aí? Uhum. Manda pra vida isso aí. Aí, galera, ó, vocês viram aí, ó. Os pequenos a gente solta tudo. E os maiores a gente não vai soltar, não. O maior a gente vai comer. Galera, e a vara agora emborcou, foi com vontade mesmo. Olha lá o de ontem lá. Catou um top, moleque, ó. Ah, esse aí não vamos soltar, não. Vixe, pegou, foi pelo bucho. Por isso que a vara envergou tanto, hein, bicho? Rapaz, eu achei que era um piauzão, ó. Top demais, galera, ó. Mais um. Show, esse aí nós vamos levar. Esse aí, meu amigo, ele ia pra gordura mesmo. Não, os bichos não estão deixando nem chegar no fundo, João, tá mais? Tu viu? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Já tá lá, olha lá, olha lá. Ó. Ó. Cadê? Vai, bichão. Os bagaços. Olha lá, ele tá lá mexendo, ó. Chama, agora esse é grande, ó. Esse é... O bichinho tá correndo, ó. Esse é grande mesmo, ó. Tamanho da lepra do bicho. Rapaz, moleque, vem pra cá, vem. Vamos pra fora logo, que eu não gosto muito de conversa. Moleque. Esse aqui é lepa. Pera, pera, pera aí, para de esbagaçar, doido. Aí, galera, o tamanho do bicho aí. Tô falando que esse aqui é lepa, ó. Top demais, moleque. Rapaz, vamos pegar mais, que a pescaria tá top, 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 menino. Que beleza. Bicho bonito. Rapaz, eu fico olhando ele aqui, ó. O peixe bonito da Gota Serena. Bora pegar mais. Olha lá, galera. O Jonathan catou um grande ali também, ó. É lepa, meu amigo. Ô, moleque. Aí sim, rapaz, ó. É um atrás do outro aqui, meu amigo. Diz aí se a pescaria não tá top. Aqui tá sendo um peixe atrás do outro, menino, ó. Show demais, menino. Agora vamos juntar mais um ali. E aí, feira tá só crescendo. Bom mesmo vai ser depois pra tratar. Caraca, galera. Galera, tá muito rápido. Você joga. E ó, vamos ver se o bicho vai puxar, pera aí. Ó lá, tá mexendo lá. Ó lá, ó lá. Vou botar a ferrada na boca dele agora, quer ver? Peguei, não falei? Não falei que eu ia pegar? Vem cá, bichão, toma. Não é do lepa não, é do pequeno, mas... O importante é tá pegando. Eita, galera. E a pescaria tá é top. Olha ali os peixes ali atrás do Jonathan ali. Todo mundo ali guardado. E esse aqui, pessoal, ó, esse aqui eu vou estar soltando ele. Pequeno demais, né? Pequeno demais. Mas vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha ele aí, ó. Ele faz um barulho, ó. É o cara de cavalo. Vai lá, galera. Tchau, vai pra vida. Vamos pegar mais. Urra, tá beliscando. Menino, céu. Tô te falando, moço. Tá caindo lá, ó. Que é isso? Ô, pegada, meu amigo. Pegou? Tu pegou? Não, eu peguei aqui. Ui, o meu é grande, ó. Rapaz, o teu também é top. Rapaz, o meu, o que que é isso? Rapaz, um carazão também, olha o tamanho do lepa. Meu amigo, o bicho é grande, olha só. Chega, chega pra cá, vem pra lá de fora que nós não podemos ficar perdendo tempo contigo lá dentro do rio, não. Moleque, esse aqui é jaca, menino do céu, ó. Calma, calma, Olha o do Jonathan, esse aí não vai soltar, né? Pequenininho, foi pra vida. E esse aqui nós vamos soltar também, na gordura. Esse aqui vai pra... Rapaz, deram uma lapada nele aqui, ó. Antes dele chegar até aqui, deram uma lapada no bicho. Aí, galera. Toma, moleque. A pescaria tá é top. Top demais da conta. E vamos juntar peixe. Ó lá. É na caída de onda. Deixa eu ver se vai... Se o bicho agora vai pegar do mesmo jeito. Quer ver? Caiu. Ih, já tá lá já. O bicho já tá lá mexendo. Falei que ele tá mexendo, olha lá.
Pegada boa. Ui, grande, meu amigo. Esse aqui, ó, ó. Esse aqui é grande. Jonathan, que massa, velho. Moleque. Ih, Jonathan, pega o bicho aí, ele vai escapar, Jonathan. Pega o bicho aí que ele vai escapar. Agarra esse bicho aí antes que ele escape. Toma, moleque. Mostra aqui pra galera aqui, Jonathan. Segura esse bicho aí. Olha, galera, o tamanho desse bicho, rapaz. É grande demais, moço. Galera, caralho, ele não fica desse tamanho assim, não. Esse aqui são os lepas mesmo dos caras, menino. Tu é doido. Vamos pegar mais. Olha o tanque até ali já, ó. Top demais, menino. Olha, já tá mexendo já, olha lá, ó. Já tá mexendo. Rapaz, é ligeiro, ó. Olha lá, ó. Olha lá, galera, ó. Mais um. Quer ver? E o do John também tá mexendo, ó. Olha lá, deixa eu ver, vai. Esbagaça pra cima agora, meu amigo, velho. Mostra pra que tu vê aí. Que eu vou botar pra arrancar o beiço. Ó. Deu uma beliscadinha. Perdi. Ah, mas eu fui ruim demais agora, ué, tá doido? Não perdi, não. Ué, esse é grande, hein, Jonathan? Rapaz, moleque. Ixi. Que pegada boa. É grande mesmo, falei que era grande. Moleque, tu é doido. Rapaz, é lepa, menino, isso aí, ó. Caraca, galera. Nessa brincadeirinha aqui, o trem tá ficando é bonito, né? Pescariazão tá é top, menino. Rapaz, massa demais. E vamos pegar mais. Já tá no jeito. Esse aqui do jeito que tá aqui, eu não preciso nem desligar mais a câmera pra galera ver, não. Que o trem tá ligeiro, quer ver? Tô falando, moço. Tá ligeiro mesmo, ó. Já joguei lá. É chegar no fundo, ó lá. Nem, não precisa nem chegar no fundo, ó. Não falei? Não precisa nem chegar no fundo. Peguei, galera. Peguei, tá vindo. Não é do grandão, não, mas que tá vindo, tá vindo. Já, o bicho aí foi bolando piau. Tudo. Piau? Ih! Aí, galera, peguei um piauzinho três pintas aí, velho, ó. Que massa, velho. Só que não é do grandão, tá vendo aí, Jonathan? Como é que na serva dá resultado? Tá começando. Devagarzinho eles aparecem. É porque, gente, ó, nós colocou tem 7 dias agora. E o Mi, quando nós colocou ele, não tava pode não. Não tava pubado, não. Então, ele demora, às vezes, demora um tempinho. Rapaz, o Jonathan pegou um top, ó. Pegou um top mesmo. Enquanto tô com um na mão aqui, o homem já tá esbagaçando outro ali, ó. Esse é do pequenininho também, ó. Gente, esses dois aqui, ó, esse piau e aquele lá, nós vamos soltar. Né, Jonathan? Ah. Ó, o do Jonathan já soltou, já. Só, rapaz, a ferrada do piau foi estranha, ó. Jonathan. Será que a ferrada foi boa? Ah, galera, aí, ó. Ó o bichinho, tanto que é bonito. Vou pegar ele aqui e vou soltar. Eita, meu amigo, esse aqui no corgo da raiz todinha. E eu colocava mesmo. Rapaz, tá top. Olha o Marcelo lá. O Marcelo e o Paulinho. Chama nós de beiradeiro. pegada bonita, Jonathan. Que massa esse aqui. Não é do grandão não. Esse aqui eu vou ter que soltar ele. Mas foi bonita a pegada dele, galera. O bichinho mostrou pra que veio e eu mostrei pra que eu tô aqui, ó. Para de balançar, moço. Eu tenho que te mostrar aqui na câmera aí, ó. Muito bem. Agora eu vou soltar ele aqui. Soltamos muito peixe mesmo, Jonathan. Eu acho que nós já soltou mais peixe do que nós pegou. Acredita? Aí, galera, ó. Mais um que vai pra vida. Tá lá dentro do rio já de novo. Agora vamos pegar mais. Puxando, ó. Pegada boa. Esse aqui é grande, Jonathan. Esse aqui é grande. O bicho tá fazendo a vara emborcar top, ó. Falei que era grande o bicho? Toma, moleque. Aí, galera, ó. Peguei mais um aqui, ó. Só no beicinho. Só no beicinho o bicho, ó. Deixa eu pegar ele aqui. Deixa eu arrumar ele aqui direitinho. Porque esse aqui ele já é grande. Esse aqui ele já é pra gordura. Aí, galera. Olha o tamanho do bicho aí, ó. Mais um. Top demais da conta. Esse aqui, ó. Vou separar aqui pra nós estar tá fritando ele daqui a pouco. Bom, hein? O meu tá beliscando também, ó. Pegada boa. Urra, de acho. Botar aqui o bicho na pedra. Tu viu? Eita, menino aí. Vai soltar os dois, né? Pequeno demais, galera. Pequeno demais, vamos soltar. Soltar desse pai dele. E aí, galera? Vai lá, vai lá. Tchau, obrigado.
Galera do céu, o bicho pegou uma lepa aqui. Deve ser um piauzão, ó. E eu... peguei também. Peguei também. Rapaz, é dois, moleque. Ó, toma. Caraca, galera, que massa, ó. É dois aqui, ó. O meu é pequeno, eu vou soltar. Mas o do John tá ali, ó. Que lá vai pra gordura. Vai pra gordura que é melhor. Rapaz, eu tô falando, moço. Aqui tá sendo só jogar e puxar, moço. Aqui, meu amigo, é um peixe atrás do outro. Top demais, menino. Olha o tamanho de mão. Ficou só um pequeno. Aí, ó. Vai lá pra vida, bichão. Top demais, rapaz. Ó, que feira massa. Vamos pegar mais. Aí, pessoal, acabamos de terminar aqui a pescaria, né? E a pescaria deu ruim, meu. Pescaria deu ruim de mal tanto. Ah, Maria. E agora vamos estar arrochando para ali. E nós vamos estar limpando os peixes, né, Jonathan? Vamos limpar os peixes e vamos fazer o fritão, ó. Top demais. Simbora arrochar. Aí, ó, pessoal. Vai. É que agora é a Mariana que tá nos comandos sábado à noite, né? E aí, ó, o Ruth tá tratando aí o peixe, né? Vou já mostrar pra vocês o Jonathan lá fazendo o fogãozinho, né, meu amor? Eu tô aqui no jeito aqui, pessoal. E com a colherzinha, ó. Igual o nosso amigo Aurélio ensinou nós aí, que com a colher é muito mais fácil, né, amor? É. Graças a Deus aí, ó. Rapidinho você vem aqui, ó, você descama ele. Aí eu vou descamar esses peixes aqui, já vou mandar os peixes pra lá. E pra gente tá dando uma acelerada, né? Eu vou continuar tratando os peixes aqui. E a esposa vai estar gravando para vocês aí, beleza? Então vocês vão acompanhando aí que já já tem aquele fritão top demais da conta. Olha, ó, pessoal, aqui que vai ser o foguinho que a gente vai estar fritando os peixes que eles pegaram ali, né, gente? E o fogão já tá pronto, agora é só acender. Ei, mas não é melhor ticar os peixes primeiro, não? Isso é bom. É bom ticar os peixes primeiro antes de acender, senão a linha vai embora e nós não ticou peixe nenhum. Olha, ó, pessoal, a Norma já tá aqui ticando os peixinhos. E eu não sei o que ela tem na hoje, não. Mas a bicha. A bicha tá com uns trem ali, tá meio esquisita. Não, é o espaço aqui dos peixes que tá pequeno. É Pedro, não quis tratar lá na pia, ela tá com calor. Não, pra cá. Aqui tá mais fresquinho. Aí, ó. Tirar esse negócio aqui, eu não gosto disso aqui, não. Eu gosto, Fitinho. Porra, não vai comer, não. Porque... Misericórdia. Não vou deixar. Que dia. Olha, gente, aí vai ticar esses aqui. A faca tá cega. Misericórdia, vai serrar o peixe. Também não quer engasgar com a... com as espinhas. Com as espinhas. Ela vai ticar todos esses peixinhos aqui, gente. E vamos fritar lá na beira da represa. Ó. Tá vendo, velho do rio? Olha o tamanho desses caras de cavalo. Só Pera, cara de cavalo aqui. Top. Olha. Esse aí ticou, esse aqui ticou. Esse aí ticou, já ticou três. Só ligeira. Vamos fritar só cinco, gente. Olha o tamanho da lepa desses caras de cavalo. Os bichos é grande mesmo. É um pra cada. Então, pessoal, agora eu vou estar temperando esse peixinho só com sal. E é pouco, porque senão vai salgar. Vai jogar aqui no meio, né, onde foi ticado. E aqui dentro. Passa a mão direitinho aqui, né, Mariana? Uhum. Ah. Pra entrar bem no salzinho, pra ficar salgadinho, top da galáxia. E, mas vai ficar bom, viu? Vai ficar show demais. Tudo salgadinho, só no ponto de colocar na gordura quente. Olha, gente, o Jonathan agora vai colocar o óleo. Gente, que vista linda, hein? Olha só o ouro. Menino de... é, o óleo já tá quente já. Tá. Ó, agora é só colocar os peixes. Aí, pessoal, ó. E agora vamos fazer aquela fritada top, ó. Gordurinha top. Ó. Rapaz,
só cabe três. Vamos ver aqui. Cabe sim, que eu contei. Certo, garfo. Agora eu preciso do garfo. Ó. Ah, moleque. E aqui bate e nem gruda. Vocês viram aí, ó? Pode mexer no peixe que o peixe já tá é top. E aí, pessoal, ó, top demais a conta. O fritão top da Galáxia aqui na beira do rio. A pescaria massa demais, mas o meu amigo Jonathan aí, ó. Show demais, graças a Deus. A gente botou pra arrebentar, hein? Botando pra espocar nos peixes. Era só jogar e puxar. Quando eu não tava pegando peixe, o Jonathan já tava na sequência e a câmera tava ligada o tempo todinho. Pescaria desse jeito é que a gente dá valor, menino, ó. Porque esse negócio de ficar dentro do rio, batendo isca até o talo, dá problema. E agora vamos estar aguardando aí, ó, que já já a gente vai estar virando os peixes aqui e comendo, né? Bora, bora. Chama. Aí, pessoal, ó, e agora a gente vai estar virando os peixes, porque ele já tá, ó, top. Tá. E o bom, pessoal, é o seguinte, é porque não grudou, ó. Lixo areado é lixo areado. É, minha amiga. Aqui não tem negócio de ceboso, não. Tem que ter areado e passar lixo. Se não passar lixo, ele gruda. Gruda. Aí, ó. Olha como é que tá ficando top isso aqui. Aí. Tá tudo moreninho, moreninho. Bom demais, menino. Agora aqui, ó. Vamos esperar só mais uns 3 minutinhos aqui, ó. No 12. Aí nós tira e vamos tchau. Vamos comer gente. Aí, pessoal, já terminou aqui já. E agora eu vou estar tirando os peixes que estão prontinhos. Rapaz, eu vou te falar. Vendo um peixe desse aqui, eu lembrei de um amigo meu. Que gosta demais desse peixe aqui. Eu já falei pra ele, olha o tamanho desse cará aqui. Ó, velho, tu não tá querendo sair do corumbá com medo de não ter cará? Olha o tamanho dos lepas aqui, meu amigo. Aqui é lepa, ó. Olha o tamanho. Rapaz, e aqui, ó, top demais, pessoal. Vamos pra cá, encosta pra cá, que tá tudo chique. Agora não tem como eu dar aquela mordida, né, porque o bicho tá pegando fogo, rapaz. E vamos aguardar aqui, já já eu tô voltando. Mostrar, ó. Pra mostrar pra vocês. Tá escutando? Ó, olha. É o chiado do bicho. Está quente. Tá só no chiado, tá? Tu já pensou pegar esse bicho e tacar direto na boca? Não dá, misericórdia. Não. E eu vou ali buscar também um limãozinho ali pra ficar chique demais. Aí, pessoal, como eu e o Jonathan aqui pescou junto, né? Vamos estar comendo peixe aqui junto. Mas antes, vou passar aquele limãozão chique. Pode pegar o seu, meu amigo. Pode ficar à vontade. Ó. Rapaz, quem é que gosta de comer um peixinho assim? Chique demais, ó. Olha o tanto que ficou esse bicho, ficou top. Eu dei bem fritinho por dentro, ó. Top demais, pessoal. Muito top mesmo. Cabecinha de peixe. E tá quente. Pegando fogo. Misericórdia. Mas o peixinho tá muito bom. O sal ficou bom? Ficou bom de sal. No ponto. E aí, Jonathan? Provado? Tá bom. Só falta o arroz, né? Eu tô arroz em branco. Arroz em branco aqui. E o tomate. E o suco de limão pra terminar de esbagaçar. Faltou outra coisa. Ei, velho do Rio, vem comer carazinho com nós, ó. O tamanhozão da lepa. Chama, velho, ó. Vamos comer os cará. E tem mais, tá? Que esse aqui é só uma parte que nós pegamos. A outra nós vamos levar pra casa pra nós estar fritando. E é isso aí, pessoal. E quem gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve aqui no nosso canal. E não esquece de passar nos canais Mariana Santos e Velho do Rio Original. E tchau, obrigado pra vocês. Papai do Céu abençoe cada um que ficou até o final desse vídeo. E fui! Bora comer, gente! Bora rochar. Espera. Quer um? Vamos pegar um. Não vai fumar a Maria, não. Ah, tá. Tá de calcinha.